Muito bem, pessoal. Sala da Mista está no ar. Isso aí, fica com a gente até o final, que o programa hoje está recheado. É isso mesmo. E vamos já com a charada colônia, que a charada tá difícil, hein? Essa tá. Essa galera, não sei se vão demorar a acertar, hein? O que acontece quando o Tony Ramos não desiste da academia? O que acontece? O que acontece quando o Tony Ramos não desiste da academia? Isso. Ele fica magro? Olha, ele vai, obviamente, ele vai ficar magro, com certeza. Então, magro ou forte, depende do objetivo do treino, do mesmo, né, irmão? É, isso aí. Das bombas que tomar. Biu, biu! Eu tô fazendo, já pegando a gira da academia já. Ah. Biu, biu! Só que me vai dar. Vamos sair. Você traz. Tá. Seguinte, meninos. Biu, biu! Eu não sei se acredito, mas tudo bem, vamos ver. Opa! Como eu sempre falo, né? Eu jamais quero expor vocês aqui, longe de mim. Mas, sejam sinceros, vocês já mentiram no currículo de vocês? Ou quando vocês se apresentaram pra alguém, já deram aquela aumentadinha nas suas habilidades, experiências? Ah, já, né? Mas acho que mas um pouquinho coisa, né? É, pouca coisa, né? A gente sempre fala que fez alguma coisa a mais, né? né? Eu pra entrar aqui no SBT, eu falei que também na Record, quando foram ver a figuração no filme do Lobisomem. Para de mentir, eu vi teu vídeo na internet e falei, ele não vem trabalhar comigo com a gente aqui. Não, mas então eu já fiz a Record, que é figuração no filme do Lobisomem. Não, você fez também o... Sete Pecados. É, o Sete Pecados, né, que você levantou o alto. Tirei o chapéu da Mavi no Salvador. Isso. Eu já tinha experiência na Globo, galera. Ah! Viu, mas é verdade, o Rafa viu meus vídeos, então meu currículo estava ali exposto na internet. E o senhor Rafa, visionário que é, meu Deus! Falou aqui, ó. Não, tinha tanta gente melhor, tinha um rapaz que trabalhava no McDonald's, gente. Nossa. Ah, não. Eu só escutava os gritos mas do Rafael. Eu descobri o rapaz depois quando eu dei. Eu, Bruno, eu escutava os gritos do Rafael assim, pague o quanto ele quiser. E eu não tinha nem entrado na reunião ainda. Não tinha nem entrado na reunião ainda. Pague quanto ele quiser. E ó, estamos aqui hoje 10 anos, então. 10 anos. Tá bom. Ó, é bem assim também. É, não sei também que eu acredito, mas tudo bem. Ó, hoje eu vou contar o que aconteceu quando uma doida aí resolveu mentir de uma forma grotesca no seu currículo. E pra piorar, pra quem quer o currículo? Pra polícia. Bom, minha gente, final dessa história. Só final do programa. Rapaz, tá, então daqui a pouco a gente vai saber o que essa mulher fez, mano. Foi mentir o currículo pra polícia. Aham. Mas é pra entrar na polícia ou pra fugir da polícia? Não. Mas pra entrar? Pra entrar? Só que ser policial. Só que tem o detector de mentira ali. Aí, filho. É, vamos ver. Aquele, o Metaforando já ia assistir lá, LHU8. Tá mentindo. Mas, assim, uma que deve ter mentido já bastante com o Gilbert, né? Isso aí já mentiu. Ah, já. Ela mente até hoje. Não, deve ficar falando que é porque tem isso, porque tem aquilo, deve ficar inventando. Ela fica indo na casa dos artistas, mas trabalha, ela usa você como referência. Ah, eu faço trabalho na casa da Rafael, me contrata. Vendeu pro Celso Portioli porque tava me... Fala, você tem que pegar umas roupas com ela aqui, deixa eu ver. Então tá lá, vamos parar lá, vamos com ela. O corpo sua, de você por cima. Como é que você está? Rafael, como é que tá você? Ótimo, senhora. Tô bem, graças a Deus. Eu tava comentando ali sobre mentira, você já mentiu? Só um pouquinho que eu tô com a coisa no fogo lá. Raniele, veja aí o arroz pra mim. Falar isso, o arroz filha. Tá no fogo, Rafael. Tá, se eu deixar, torra esse arroz mas aqui. Mas não xinga a menina. Eu ensinei ela a fazer arroz, Rafael. Você acha que aprendeu? Não aprendeu? Você acha que aprendeu? Fazer arroz é fácil. Arroz juntos venceremos, tudo grudado no outro. Ah, mas eu gosto, sabia? Você gosta? Eu gosto. Então vai embora pro Japão, lá só come sushi, arroz colado no outro. Mas eu prefiro mais. O que é isso? Eu tinha, é isso? É só no Brasil que tem isso. Rafael, gosto é que nem gosto. Mas eu sei, cada um tem o seu. Eu não ia falar isso, você então, top, eu conheço como o jogador de beijo. Eu quero saber ali. Oi, gente, como é que vocês estão? Tudo bem? Aqui, ó, como é que vocês estão? Tudo bem? Aqui, ó. Um beijo pra vocês, estão ligados com a gente aqui. Tava perguntando ali, pessoal, você já mentiu no currículo? Mentiu na onde? No currículo. Ai, que susto, Rafael. Falando em... Já mentiu no currículo? Falei, não. Se eu já menti, nunca precisei mentir. Nunca precisou? Eu passo, limpo, lavo, cozinho. Eu cozinho. Sim. É, todo mundo já sabe. Desde muito jovem, Rafael. Ah, tá. Aprendi tudo muito cedo, ao contrário dessas meninas que ficam só fazendo dancinha de TikTok. Ficam só envolvidas com dancinha de TikTok e não fazem nada pra ajudar a mãe. Então essas tem que mentir no currículo um dia. Ah, tudo bem, eu mas... Eu nunca precisei mentir. Eu nunca precisou, então. Você já mentiu no currículo? Não, nunca precisei também. Ah, é verdade, Rafael. Não. É, não, mas coisa, não. É coisa feia. Meu irmão, agora falando sério, filho. Mas mentir, você já contou alguma mentira muito cabeluda pra alguém, pra se livrar você de uma... Você tá maroto hoje. É que eu tô vendo que você não
fez o buço e ficou imaginando assim, cima tá assim, imagina. Você não tá me pelada? Então, eu só tô imaginando. Eu nem quero ver, não quero nem imaginar. Bem, vamos lá, você já mentiu alguma vez? Não. Pra se livrar de alguma coisa? Uma vez. Você já mentiu pro teu marido? Ou não? Calúnia! Calúnia! Nunca menti pro meu marido. Não. Eu omito. Ah, não, é a mesma coisa. Não. Vem com essa. Não. Agora teve o 1º de abril aí, ó. Uhum. Nem 1º de abril, que é o dia da mentira, eu minto, Rafael. Porque eu acho que isso é do capeta, mentira. Opa, o pai da mentira é o demônio, Rafael. Você nunca chegou lá no Vandeco, no pastor lá, falou. O pastor já fez a tua. Já depositou o dízimo a semana e você fala assim, já. E na verdade. Me dá aquela esquecida! Tá. Isso eu vou dizer. Isso eu já fiz. Mas é por falta de dinheiro. Não, mas você mentiu pra ele e falou que sim. Daí eu falei, pastor, eu já depositei, mas na semana seguinte eu depositei no cofrinho dele, direto no cofrinho. Direto no cofrinho. Esse coisa é o dobro daí. Eu não posso com mentira. Mas o dobro? Você me respeita? Não, o dobro, da semana retrasada, de uma semana você não colocou, na outra semana você colocou os dois. Da semana que não tem. Não, eu só repus o que eu não tinha colocado. Então eu tô devendo uma semana por semana, eu tô devendo pra igreja. Ah, entendi. Tô devendo pra igreja. Uhum. Mas a mentira, Rafael do céu, vou dizer pra você que tá em casa, não caminta pra pessoa. Por quê? A mentira, ela cai por terra, Rafael. Mas mentir é bom. Sempre. Quê? É bom. Tem criança que assiste esse programa. Mas não, pra salvar às vezes? Não. Nenhuma mentira é boa, criança. Nem a mentira é boa. O demônio é o pai da mentira, já diz. E o Naldo é o padrinho. Mas eu tenho certeza. Eu tenho certeza que você já mentiu pro teu marido. Na verdade. Eu sabia! Ele eu não sabia, sabe direito quanto eu ganho. Essas roupas do Celso Portioli tá me dando um dinheirinho bom, porque eu tô lavando aqui. A tua mãe mandou umas roupas tuas também pra lavar aqui. Que bom. Tô precisando. E eu tô ganhando. Só que se eu contar quanto eu ganho de verdade, não mentir pra ele, ele me finge que tá tudo aqui. Ah, será? Sim! Ixi, fala baixo que ele tá aí. Tá, desculpa. Eu ganho um valor e ele acha que eu ganho outro bom. Mas é muito pouco daí. Tô guardando um dinheirinho, vou fazer a harmonização facial. Ah, você quer fazer harmonização? Vou fazer harmonização. Antes tem que. Fazer um. Imagina ajeitar minha cara, que bonitinha que eu fico. Mas é só pra mim mesmo, pra minha beleza. É só pra você, tua beleza. E você para de ficar mentindo pras pessoas. Sim. E você tem mania feia de mentir pras pessoas. Uau! Ó, você é um cara que tem que falar a verdade. Não, agora é falar a verdade, meu. Vou ser sincero. Fala a verdade. É que assim. Até, às vezes eu minto até quando não preciso mentir. Até quando não preciso mentir, mas eu conheço gente assim, Rafael. Eu conheço gente assim. É que aquela conversa. Mas é pra aumentar? É pra aumentar pra melhor? É pra aumentar pra diminuir às vezes também. Não fere ninguém? Não sei como é que morre, não. Ah, você sabe que tem gente que fala que eu finjo desmaio. Uhum. E é mentira. Não, você não finge desmaio. Atenção, se concentrando. Ai, eu não aguento, Rafael! Tô pesado. Sai de mentira pro meu lado aqui, vai lá atender. Não, eu vou lá, mas ó, pessoal, agora fica brincando com a mente, não sai daí. Mas eu quero saber, aquele café que você usa, você não faz de volta, né? Eu faço café, eu vou te contar quanto eu ganho, vem. Ah, é verdade, eu ganho. Qual fruta é considerada como um afrodisíaco para as mulheres? A. Banana. B. Pera. C. Uva. Ou D. Maçã? Resposta D. A maçã. Então tá aí, pessoal. A maçã, ela tem um certo afrodisíaco pra mulher. Então, em vez de você, quando ela ficar aquela desculpinha esfarrapada, ai, tô com dor de cabeça, você quer ser... Não, amor, compra uma maçã que faz bem pra memória e tal, pra saúde. Vamos passar na feira hoje, rapaz. Né? Vamos passar na feira hoje. Levar as maçãs pra nossa patroa. Lógico, você acha que não? Porra. E só pra ajudar aí nos maridão aí, uma maçã por dia basta. Não viu? Mas a verde ou a vermelha? Hã? Deu uma pesquisa nesse detalhe, eu só vi maçã. Então tá. Deve ser qualquer uma das duas, né? Que as duas é maçã. Tu quer? Pode ser. Pega a preferência da patroa, né? Pode ser. Tá. Banana maçã vale ou não? Não. Maçã mesmo. Tá. Aquela da Adão e Eva. Tá bom, então. Tá? É aquela lá. Bruna, você laranja, come muita maçã? Laranja maçã? Não. Maçã. Bruna, você come muita maçã ou não? Não como. Nem gosto. Não come? Não. Tá, mentira. Tem cara que come no café da manhã. Maçã sozinha. Com uma dica pro namorado, né? Tá vendo. Tá, viu? Ai, meu Deus. Maçã, bastante. É. Faz bem. Ai, que constrangedor. Vamos embora. Ciência! Maçã e amendoim. Imagina socar o amendoim na maçã. Ai, caramba. Ai, ai.
vai, Bruna. Posso? Pode. Ah, tá bom. Meninas, escutem só essa história aí que ficou. Ih, não. O que aconteceu? Escuta essa perdeu, história e fiquem vai. Espertos, entendeu? Quando vocês forem inventar habilidades que vocês não têm. Seguinte, recentemente foi convocada uma entrevista coletiva pela polícia americana para informar a captura de uma bandida. De uma bandida bem isso. Perigosa. De lá, essa bandida aí. É, que hein? Gente é que tá é todos ali em cima. E para isso aí, foi contratada uma especialista em linguagem de sinais, prática importante para incluir as pessoas que têm deficiência auditiva. Só que, meus amigos, a tal aí da especialista, era mesmo especialista? Não era especialista. Não passava de uma farsante que só foi descoberta porque foi dedurada por uma professora de linguagem de sinais e acabou sendo demitida. E pior, gente, a farsante aí não só tinha sido condenada várias vezes por estelionato, como ainda era procurada por outros BOs. Resumo da história, xilindró na picareta. Então, quer dizer, a mulher estava sendo procurada pela polícia, estava cheia de problema e decidiu entrar pra polícia. E mentiu no currículo. Se não é uma ousada. Essa é ousada. Meu Deus. E aqui, quem que tá fazendo as entrevistas de emprego? Aqui na O pessoal da Cultura e Gente. É, agora. Porque você viu ali uma bandido? Coloca lá, você não vê que a Bruna tá falando errado lá. Quem que tá fazendo o currículo? Tá pensando gente da RPC que tá saindo lá? Provavelmente, né? Uma bandido, lá. Pois é. Eles todos foram empresas. Ah, para. Não, pelo amor de Deus. Rapaz. É, tem um povinho que tá meio que... Não vai entrar. Na verdade, é o corretor ortográfico. Só do Word. A Lorine, não, aqui não vai. A Lorine. Aqui não vai. A Lorine. Tá doido. Rafaelo. Não dá certo. Rafaelo é um chocolate, cara. É verdade. Ele pode comprar essa marca. Muito obrigado. Ficamos por aqui. Vamos embora. Cedo não, hoje, show da Lourdes, hein, no Teatro Regina Vogue. Regina Vogue, show da Lourdes. Convidado especial, Carmo e o Geradão do Povo. Geradão do Povo com ventilador premiado. Então, pessoal, vamos lá. Tchau. Vem. Tchau.